Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Vamos para mais uma videoaula? Vou começar apresentando o material da nossa aula. Eu separei aqui hoje para vocês o nosso lançamento. O lançamento da Fial, que é o novo tiras de malha extra cru. Ele tá muito gostoso, super levinho, rende muito mais, tá certo? Vou estar trabalhando com ele com a agulha número 6 milímetros. Separei também uma agulha de tapeçaria que passe o nosso fio dentro para a gente poder estar fazendo a costura da nossa almofada. Esses alfinetes da Fial eu separei também só para dar um auxílio na hora de fechar certinho para os pontos não ficarem tortos, tá bom? Separei aqui também uma tesoura para remates e olha, aqui eu trouxe dois modelos de botões para vocês verem. Vocês vão poder estar colocando botões, zíper, pérolas, pedras, da forma que vocês quiserem para fechar, tá bom? Lembrando que nós vamos estar fazendo a parte da capa, não vamos estar colocando enchimento, porque o ideal é que o enchimento seja colocado num tecido à parte, certo? Para você poder lavar com mais tranquilidade a sua capa de almofada. Deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês. Eu já adiantei a parte da frente. Este foi o ponto que eu escolhi para estarmos fazendo a capa da nossa almofada. Ele fica meio rústico, ele fica super perfeito com esse fio, tá bom? Então assim, como vocês podem ver, eu tenho 5 tranças aqui, separada por uns espaços de pontos. A minha capa de almofada, ela não é muito grande, tá bom? Ela vai ter 37 por 31. Este vai ser o lado da frente. O lado de trás será este outro aqui, todo liso. Se você quiser fazer os dois lados desenhados, fique à vontade. O lado de trás, eu trabalhei a mesma medida em centímetros que eu fiz o da frente, tanto por cima quanto para a lateral. Combinado? Ó, quando você for fechar, ele tem que bater assim, ó. Bem certinho, tá bom? Então, vamos lá. Pra gente tá fazendo a parte da frente, nós vamos ter que pensar o seguinte. Cada trança que eu quero no meu trabalho, eu preciso de 4 pontos altos para cada trança. O espaço, eu que vou determinar quantos pontos eu quero de espaço. Combinado? Lembrando que nós temos que ter um espaço no começo e um espaço aqui no final. Pra gente tá fazendo isso aqui, eu trabalhei 4 pontos para trança. 4 pontos, 4 para trança. Conseguiram entender? Eu separei 4 de espaço e 4 para minha trança. Letícia, se eu quiser fazer 6 de espaço, posso? Pode. 10 de espaço, posso? Pode. 1 de espaço, pode? Pode. Você pode fazer da forma que você quiser, tá bom? Então, o que que eu vou estar fazendo aqui? Eu vou explicar para vocês como que eu fiz esse ponto e como que eu calculei os espaços, sendo 4 por 4. Cada espaço e cada trança tenho 4 pontos altos, tá certo? Então, eu vou explicar aqui para vocês poderem fazer a almofada do tamanho que vocês quiserem. Para estar fazendo esta amostra com vocês, eu vou trabalhar 12 pontos, sendo 4 para um lado, 4 para o outro lado e 4 para o meio para eu trabalhar a trança. Feito a contagem que você quiser, você vai sempre fazer múltiplos de 8, combinado? Aí você vai fazer quantos 8 você quiser. Aqui, terminou sua última corrente, lembrando do múltiplo de 8, você vai subir mais 3 correntes para dar altura de um ponto alto, laçar o fio e contar 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta corrente, a gente inicia nosso primeiro ponto alto. E vamos estar fazendo mais 2. 1 para cada ponto que aparece na sequência. Até nós obtermos 4 pontos. Feito aqui, esses 4 pontos são da minha lateral. Agora aqui, eu vou dar início. Eu vou continuar nessa primeira volta com 4 pontos que vai valer para minha trança.
Fiz os 4 pontos da minha trança, ponto alto normal. E agora, os últimos 4, nós vamos estar fazendo para ser a outra lateral. Se você quiser deixar mais espaço entre uma trança e outra, essa é a hora da escolha, tá? Você desconta os 4 pontos da trança e o restante fica de espaço entre uma e outra. Aqui estou com meus 12 pontos. Nós vamos trabalhar em vai e vem. Vamos subir 3 correntes, já vai valer como nosso primeiro ponto, virar o trabalho. E aqui neste ponto da frente, nós vamos estar fazendo um ponto. E nos próximos 2, um ponto para cada. Nós vamos ter o nosso primeiro bloquinho de 4 pontos. Nós temos que pensar que um lado vai ser o direito e um lado vai ser o avesso. O lado que vira, que é esse lado que estamos, ele é o avesso. E o direito vai ser sempre guiado por essa primeira carreira aqui, combinado? Nós vamos começar a fazer o desenho. Então, para isso, nós vamos fazer 4 pontos pego pela frente. Aqui, ó, nós temos que pegar o ponto assim, ó. Tá vendo? Ó, vamos lá. Passa pelo espaço, atravessa o ponto, e você vai ficar com ele assim, ó, na agulha por trás. E vai trabalhar um ponto alto normal. Laça o fio, vai no espaço, atravessa o ponto, sai no próximo espaço, mais um ponto. Ele vai ficar esses pontinhos em relevo aqui por trás. Nós vamos fazer isso por 4 vezes. Aqui vai ficar a marcação da minha trança. Deu para ver o degrauzinho? E agora, nos próximos 4 pontos, nós vamos trabalhar ponto alto normal. Aqui está. Vamos subir novamente 3 correntes. Virar o trabalho. Nesses 4 pontos, no caso 3, né? Porque um já é os 3 correntes. Nós vamos sempre repetir ponto alto sobre ponto alto. Tanto na ida quanto na volta. Se você tiver aumentado esse número, a mesma coisa, tá? Tanto ida quanto volta, vai ficar a mesma quantidade de pontos. Nós vamos trabalhar agora ponto alto duplo. Sendo o início dele com 2 laçadas. E nós vamos contar aqui, ó. 1, 2, e no terceiro, nós vamos pegar aqui assim, ó. Viu? A gente vai pegar assim pela frente. E vamos trabalhar um ponto alto duplo aqui. Laça o fio novamente 2 vezes. E no ponto da frente, vamos trabalhar um ponto alto duplo. Ficando assim. Vamos laçar o fio 2 vezes. Se nós trabalhamos no terceiro e no quarto, agora nós vamos trabalhar no primeiro e no segundo. Ó, no primeiro, pegando pela frente. E agora, naquele segundo, ele fica aqui, ó. Pegando pela frente para dar o desenho. Tá vendo? Já começa a aparecer o desenho. E aqui nesses últimos 4, a repetição de 4 ponto alto. Novamente, subir 3 correntes para dar a altura do primeiro ponto, vira o trabalho. Para os próximos 3, um ponto para cada. E novamente, estamos do lado direito. O lado direito, que no caso, direito, não, perdão, do avesso.
O avesso, ele vai sempre ter essas trancinhas aqui para guiar a gente. E o lado da frente vai sempre ter o ponto trançado. Vai ser assim por todo o caminho, tá bom? Então, aqui do lado que a gente tá do lado de trás, nós vamos pegar de novo por aqui, ó, pela frente. Mas agora a gente tem que prestar atenção, porque nós temos que pegar primeiro esses dois pontinhos e depois os de baixo. Como assim, Letícia? Nós vamos passar assim, ó, por dentro do primeiro ponto alto duplo, fazer um ponto alto normal. Os altos duplos são só quando a gente tiver do lado da frente. E no segundo. Feito isso, vamos pegar agora, ó, esses dois aqui, ó, que eles ficaram do lado de trás, tá vendo? Laça o fio, ó, no primeiro aqui, ó. E agora no segundo, que é este aqui que tá sozinho. Vamos repetir aqui os quatro pontos. Este vai ser o processo por toda a nossa capa. Se eu tiver fazendo 2, 3, 4, 5, 10, 12 tranças, vai ser o mesmo passo a passo. O espaço, independente aqui, ó, entre uma trança e outra, independente da quantidade de ponto que eu estiver fazendo, sempre vai ser ponto alto em cima de ponto alto, subindo 3 correntes para dar a altura do primeiro ponto e seguindo reto. Ó, fez. Já tô aqui do lado da frente de novo, tá vendo? Ó, o desenho se formando. Agora, nós já vai ficar mais fácil de você identificar onde é que você tem que fazer o alto duplo. Ó, 2 laçadas na agulha. 1, 2, vamos pegar o terceiro e o quarto. Fazer o terceiro, ó, passando a agulha por trás dele. Tira 2 e tira 2. Laça o fio 2 vezes. Passa por trás. Tira 2. Agora, vamos pegar o número 1 e o número 2. São esses aqui, ó. Lá no número 1. Tira 2. E de novo. Número 2. Agora, eu vou completar esses 4, vou voltar mais 4 e vou fazer mais uma parte de trás com vocês para ficar bem gravado. Pronto, ó, fiz aqui os 4 lá no final e já fiz aqui os 4 do começo. Toda a parte de trás, vocês vão perceber que vai ficar assim, ó, tá vendo? Essas listrinhas, ó, de uma correntinha aqui atrás, que é os pontinhos que a gente pega pela frente. E toda a parte da frente vai mostrar o seu trançado. Agora, nós vamos pegar de novo aqui. Vamos tirar as dúvidas. Nós vamos pegar este primeiro trançado e fazer um alto nele. Do avesso, sempre é ponto alto normal. E este outro, mais um ponto nele. Neste pontinho aqui, que é onde tá, se você for olhar pela frente, ele tá por baixo. Como a gente tá por trás, ele aparece mais fácil. Ó, vou pegar bem devagarzinho. Passa aqui atrás. Leva o ponto junto. E trabalha um alto nele. Opa, perdão, saiu. Vamos de novo. E agora, a gente termina aqui. Isso aqui, vocês vão fazer até ficar igual o meu. Tamanho que vocês quiserem, combinado? Aqui, ó. Perdão pelo barulho, gente. Derrubei aqui. Aqui, ó. Tá vendo? É a continuação. Ó, se eu colocar aqui do lado, vai dar a continuação de um para o outro. Então, essa foi a nossa amostrinha da parte da frente. A nossa parte de trás,
A gente vai medir aqui, ó, os mesmos centímetros. Eu tenho 37 centímetros de comprimento. Ou, se não, eu posso contar quantos pontos eu tenho. Bom, cada trança eu tenho 4. Tenho 20 pontos. Mais 1, 2, 3, 4, 5 são 20. Mais 20 pontos já são 40. Com mais 4 no final, são 44. Porque eu trabalhei 4 pontos de separação. Se você trabalhar a mais, não tem problema. Você vem aqui, ó, na sua primeira ou na última fileira, conta teus pontos e faz a segunda parte com a mesma quantidade. Tá certo? Aí vai ficar assim, ó. Tá vendo? Um tapetinho de pontos altos. Aí você vai trabalhar assim a sua parte de trás. Ponto sobre ponto. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui vocês vão fazer a sua carreira de correntes. E vão trabalhando em carreiras de vai e vem também. No lugar de vocês desenhar, vocês vão fazer assim, ó. Reto a quantidade de pontos que vocês precisarem. Um ponto para cada ponto. Sem aumentar e sem diminuir e sem desenhar ponto. Tá vendo, ó? Vão ser carreiras retas de pontos altos. Letícia, se eu quiser uma almofada 50 por 50, posso? Pode. E aí, você vai brincando com as medidas. Pode fazer mais comprida, mais quadrada. E aí, vai indo. Ó, e aí, a gente vai indo até ficar desse jeito aqui. Combinado? Agora, a gente vai pegar a nossa agulha de tapeçaria. Vamos cortar um pedaço de fio bem longo. Claro, mesmo que se faltar, depois a gente arremata pelo avesso. Vamos cortar aqui um pedaço de fio e aí a gente vai começar a costurar aqui a lateral. Pronto, ó, já estou aqui com o meu fio na agulha de tapeçaria. Você vai escolher o avesso e o direito da sua parte de trás. O que você quer que fique pra fora, você vai pôr pra cima. Vai ficar pra cima, tá? E agora, esta outra parte, você vai colocar assim em cima, ó. Lembrando de colocar a trança pra dentro, porque a gente vai costurar a parte de dentro pra não ficar feio. A parte da frente, o que acontece? Por mais que ela tenha a mesma quantidade de pontos, ela fica assim um pouquinho menorzinha, por quê? A nossa trança, ela repuxa um pouquinho. Aí, uma dica, ó, se vocês forem colocar um enchimento direto, ó, muito cuidado, porque esse desenho, ó, ele deixa aberturinha nas laterais da trança, e aí vai acabar mostrando, tá bom? Por isso que eu pedi pra vocês, ó, separar esses alfinetinhos. O que acontece? Nós vamos firmar aqui aonde a gente quer que fique bem certinho. Vou pôr um aqui no meio. Ó, aqui no final, tá vendo? Na outra ponta. E aí, conforme a gente vai andando, a gente vai firmando os outros lados, tá bom? Pra ela ficar assim, ó, bem certinha. A minha linha, o meu fio, né? Minha tira de malha, já tá aqui, ó, dado um nó na ponta. Passado dentro da minha agulha de tapeçaria. E agora, eu vou trabalhar em pontos de vai e vem. Desta forma, ó. Vamos ignorar o nozinho. A gente vai introduzir, ó, de um lado e de outro. E nós vamos passar, ó, pra cima e pra baixo, pegando aquela corrente. Pra ela ficar bem firme. Esses aqui, depois a gente acaba dando um nozinho e deixando na parte interna. Lembrando de dar um nó bem forte, para quando você lavar ou tua cliente lavar, não ter problema com a costura. E, ó, nós vamos para cima e para baixo, costurando 3 lados e não 4. Nós precisamos de 3 lados costurados. Um lado, a gente vai deixar para colocar o abre e fecha. O botão, o crepe, o velcro... Ou a gente vai colocar o que for de preferência de vocês. Vocês viram que eu trouxe 2 tipos de botões, né? Então, vocês vão fechar da melhor maneira possível. Com zíper. E aí, assim, ó, nós vamos ir trabalhando. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá ficando. Ó. Este é o lado de dentro. O lado de fora, ó, ele vai ficar assim.
Tá vendo? Quase não vai mostrar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou terminar aqui a minha, eu vou contornar três lados, desse jeitinho aqui. No cantinho, não tem segredo, tá? Vocês vão contornando. Chegou aqui nesse cantinho, ó. Faz aqui os últimos pontos e já embute fazendo a outra lateral e o terceiro lado. Combinado? Vou fazer aqui os meus três lados e volto com vocês com ela virada para vocês verem como ficou. Voltei aqui, pessoal. Ó, já virei. Ó como é que vai ficar o lado de fora. Tá vendo? Arrumo os cantinhos para ficar bem retinho. E a última parte, ela vai ficar assim, aberta, ó. Esses nozinhos, depois eu vou pegar, vou colocar eles assim, ó, bem esticadinhos aqui pra dentro. Vou pegar uma agulha de mão e vou dar alguns pontos aqui assim, ó, com a mesma cor de fio. Tá bom? Vai ficar assim, ó, bem fechadinho assim. Porque se a gente só der um nó aqui, ó, que nem tá, e cortar... Mais cedo ou mais tarde, por conta da lavagem, vai acontecer isso aqui. E não é isso que a gente quer, tá certo? Ó, eu vou deixar o meu aqui aberto, tá bom? Porque eu vou colocar aqui um zíper ou uns botões que eu ainda não encontrei um que combine aqui, tá vendo? Ó, eu até pensei em colocar esses neutros, mas aí o que acontece? Se eu colocar, ó, eles são muito miúdos pra passar aqui. Mas aí vocês fiquem à vontade quanto a isso, tá bom? No final de contas, não deixe de nos seguir nas redes sociais. É, pra vocês sempre ficarem de olho nos lançamentos, pedir vídeos com lançamentos e tudo mais, tá bom? Se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever aqui no canal. Aqui do ladinho tem um joinha. Deixe seu joinha se você gostou. Comenta aí embaixo o que você quer ver aqui de videoaula, se você gostou. Se você tem dúvidas sobre os tiras de malha da Fial, deixe todos aqui os seus comentários, tá certo? Não nos deixe de seguir nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook. E não se esqueça, se fizer as peças aqui do canal, estando usando o material da Fial, não esqueça de colocar a hashtag SouFial, que nós vamos adorar ir até lá ver o teu trabalho, tá bom? Muito obrigada para você que ficou até aqui e até o próximo vídeo.